Boa tarde a todos. Meu nome é Luiz. Eu sou integrante da Diretoria de Relações Institucionais da Diretoria de Projetos do SES-UFRJ Student Chapter. A nossa segunda atividade do turno da tarde hoje é o minicurso Análise do Ciclo de Vida. Ele está sendo ministrado pelo instrutor Michel Serra. O professor Michel é engenheiro químico e mestrando em Engenharia Química pela UFRJ, além de estar cursando técnico em administração pela FAETEC. Tem experiência em análise de dados, gerenciamento de projetos e gestão da qualidade, fazendo levantamento de informações e a emissão de relatórios a fim de auxiliar nas tomadas de decisões e na melhoria contínua de empresa. Atua em um projeto sobre avaliação do ciclo de vida e produtos ou processos, determinando os impactos ambientais causados durante cada etapa de consumo. Ele possui interesse em administração de negócios, logística, planejamento estratégico, meio ambiente, sustentabilidade, inovação e pesquisa. Seja bem-vindo mais uma vez, Michel. A palavra é sua para o segundo dia do curso. Muito obrigado pela apresentação. Bom, ontem falamos aí um pouco sobre CV, fiz uma introdução teórica, né, sobre o que é CV, como fazer, as suas limitações. E no final mostrei um exemplo prático, né, de que eu vivi ao longo da minha iniciação científica, no CTEM, onde eu pude estar colaborando com pesquisas sobre avaliação do ciclo de vida, em especial para a produção de energia eólica, né, voltado para a área de mineração. A área de mineração, a energia eólica em si, né, a turbina eólica, ela depende de um superímã, e esse superímã vem da mineração. Então, eu mostrei lá para vocês, já foi um projeto que eu desenvolvi no CETEM, em que a gente pôde entender um pouco melhor como funciona, né, a CV, a avaliação do ciclo de vida, como ela é feita, os seus desdobramentos, limitações, como fazer um inventário e tudo mais. Bom, e aí com a apresentação de ontem, hoje nós vamos continuar com. Vou falar mais um pouquinho, né, agora no início e depois a gente parte para um exemplo prático, tá? Eu vou mostrar para vocês na prática como é feita a CV, um exemplo bem simples, só para entendimento. E aí amanhã, finalmente, no nosso último dia, a gente tem nosso momento hands-on, né, em que vamos fazer na prática. Vocês estão todos convidados a fazer junto comigo esse trabalho, tá? Ontem eu já havia enviado lá no chat o link do OpenLCA, né, que vamos utilizar o software, mas eu vou reenviar também hoje novamente ao fim da apresentação, eu envio. Bom, e como o. Não sei agora quem foi que fez minha apresentação, que eu não estava vendo, mas ele falou muito bem, né, da questão do meu currículo, minhas experiências,
E eu posso garantir para vocês que a CV ela foi muito importante dentro do meu currículo, para as minhas conquistas, para entrar no mestrado, né? Graças a esse trabalho de 4 anos aí no CETEM, eu publiquei diversos artigos, congressos, e foi um trabalho, né, pioneiro na área, porque, como vocês devem lembrar de ontem, essa questão de terras raras, né, os minérios precursores da turbina eólica, da energia eólica, eles são praticamente produzidos somente pela China, né? A China domina esse mercado. E atualmente o Brasil e os Estados Unidos são os dois outros países que possuem grandes reservas. Na Europa também possui um pouco. Estão investindo, né, no desenvolvimento de tecnologias para a extração dessas terras raras e produção desses superínsumos. E aí a avaliação de ciclo de vida ela foi muito importante, vem sendo, né, ao longo da minha vida, principalmente na profissional, porque me abriu muitas portas, né? Eu pude fazer lá no CETEM algumas parcerias com a Alemanha, com alguns países da União Europeia, foi bem interessante. Também ao longo da minha, né, como eu disse, foi minha porta de entrada para o mestrado, então sem essas publicações, sem esse trabalho de 4 anos, não seria a mesma coisa, né, o meu mestrado. Eu não continuei na área agora no mestrado, eu troquei de assunto, mas ainda mantenho contato com os meus orientadores que têm, já participei de diversos congressos na área e continuo participando. E também para a minha carreira profissional, né? Eu já trabalhei, estagiei durante a graduação e trabalhei também com levantamento de dados, com emissão de relatórios, e parte disso foi devido à CV, né? Porque na CV a gente tinha que levantar todos os dados do inventário, fazer todo o relatório, no final, dos impactos ambientais. Então, isso também foi muito importante. E também, no ano passado, eu havia conseguido um emprego graças à CV. Devido a encalços da vida, acabei, pandemia principalmente, né? A empresa deu uma reduzida, e aí também eu troquei de projetos, né? Decidi entrar no mestrado. Então, deixei o trabalho, mas foi uma oportunidade que surgiu graças à CV, né? Então, só destacando para vocês aqui a importância desse projeto, tá? Dessa ferramenta, perdão. E aí, ano passado eu havia conseguido, né, um emprego na área ambiental, foi bem legal, devido 100% de certeza a essa minha experiência que eu tive com a CV, tá? Então, mais uma vez aí, a CV é muito importante, uma ferramenta relativamente recente, né, dos anos 2000 para cá. Então, ela ainda, até hoje, ela ainda está em fase de desenvolvimento, né? A gente comentou sobre a CV social, que tem surgido aí nos últimos anos. E até mesmo a CV ambiental, né, a mais tradicional, ela até hoje sofre atualizações, sofre melhorias. Ela vem sendo apontada por alguns países como um parâmetro para tomada de decisão, né? E até mesmo algumas empresas já utilizam a CV como fator, né, como selo, né, para garantir o seu selo de sustentabilidade, de ecologicamente correto. Existe, deixa eu achar o nome aqui, o selo ecológico Falcon Bauer, que é um instituto brasileiro que oferece esse selo às empresas, que é o selo ecológico. Ele é certificado pela empresa, tá? Ele não tem uma portaria específica nem método, mas ele é certificado pela empresa e com base em normas técnicas, né, com base na norma ISO 14040, que define aí todo o escopo da CV, e as empresas obtentoras, né, do selo podem dizer, né, entre aspas, que são sustentáveis, tá? Então,
também impacta muito, né, no marketing, no show-off dessas empresas, né, no, em como elas mostram para o mundo e para os seus consumidores, principalmente, que elas são sustentáveis, que elas estão no caminho aí da sustentabilidade. Então, esse selo é reconhecido através da CV, né? A CV é feita, e aí tem três categorias de selo. Uma delas seria um produto que tenha menor impacto ambiental, né? Baseado nos resultados da CV, que você prove através de uma CV que ele tenha impactos ambientais menores do que os demais da sua categoria, similares. Né? Tem outra categoria que é o que menos impacta dentro da sua categoria, e tem outra que seria um mínimo de impacto global, né? Assim, em geral. Então, só para vocês verem também que a importância da CV, né? E por ser uma ferramenta ainda nova, tô assim, ainda estou sem compartilhamento, vou compartilhar já já, tá? Estou só introduzindo. Então, por ser uma ferramenta relativamente nova, ainda tem muita pesquisa a ser feita, rende muitos trabalhos, né, a CV, e carece de uma mão de obra específica, porque, né, tem que dominar o software e saber todas, né, a definição da CV, as normas, porque não é só ir lá e fazer, né? A gente viu ontem que tem limitações a serem tomadas em consideração, as fronteiras, a definição da unidade funcional, todo o cálculo do inventário, isso tudo é muito importante dentro da CV, e não é qualquer pessoa que domina, né? A gente tem que ter um conhecimento técnico no assunto para poder elaborar um relatório fidedigno e convincente, tá? Então, quem quiser depois saber mais também pode me procurar, podem, na internet tem bastante, na literatura, né, no geral, tem bastante artigos na área, já tem bastante trabalhos, mas ainda assim cada um dentro de um tema, né, a CV na construção civil, a CV na mineração, a CV na produção de tintas, produção de energia. Então, a CV ela é bem ampla, né? Consegue englobar aí praticamente todas as áreas da indústria. E ainda, né, o principal ponto é essa questão da falta de trabalhos específicos de regiões, né? Do Brasil, por exemplo, né? A gente não tem tantos trabalhos na área, então ainda carece muito de informações. E como eu falei para vocês, a CV, ela, quanto mais específica, melhor, né? Então, quanto mais específicos forem os dados, mais regionais, mais precisos eles forem, considerando aquela situação, aquele cenário em que estamos avaliando, melhor, né? Claro que a mineração aqui, dos elementos de terras raras aqui no Brasil e na China são diferentes, com certeza. Tem etapas diferentes, tem insumos diferentes. Então, um trabalho de ACV que foi feito lá, ele é específico daquela região, ele leva em conta, né, todas as considerações feitas para aquela região. Diferente quando a gente faz um aqui no Brasil. Então, como ainda carece muito nosso país, né, de trabalhos na área, é uma área ainda com muito potencial de crescimento e desenvolvimento. Tinha mais alguma coisa que eu ia falar que eu não lembro agora, mas vamos lá. Bom, vou compartilhar aqui com vocês a tela agora. Lembram que o mais importante dentro da CV é a elaboração do inventário, né? Com o inventário, a gente fazia todo aquele cálculo de massa, de balanço, de entradas e saídas. E as suposições, definições e limitações que a gente impõe no trabalho são extremamente importantes para o seu sucesso. Lembrando, podemos ter uma CV que vai desde a extração das matérias-primas até
até a disposição final ou reciclagem, assim como também podemos ter só da extração até a produção, da produção em diante, né? São diferentes aí, a gente chama de do berço ao túmulo, se ela for completa, tá? E as suas partes seccionadas, aí pode ser do berço ao berço, né? Só a parte que ela produzida, do berço ao túmulo, do túmulo ao túmulo, né? Que seria só a parte do uso. Então, tem todas as fronteiras que precisamos definir assim que iniciamos o trabalho. E a CV, ela é iterativa, né? Então, essas fronteiras não são fixas para sempre, né? Ao longo do trabalho, elas devem mudar. Se não mudou, tem alguma coisa errada, tá? Porque assim que a gente chega no final e nos nossos resultados e os interpreta, a gente pode ter conclusões de que, ó, aqui a gente precisa avaliar melhor ou pegar mais dados, dar mais riqueza de dados. Não deu muito certo, vamos redefinir a fronteira. Tá? Então, ela é muito iterativa. Ao longo desses, para vocês verem, né, ao longo desses 4 anos lá no CETEM, eu desenvolvi apenas, no geral, assim, seria um projeto. Mas ele foi seccionado em diversas etapas, né? Então, no primeiro ano, a gente avaliou só a produção lá do minério, depois do minério para a produção da liga, depois da produção da liga para a produção da turbina. Isso tudo foi sendo anexado uma parte à outra, para no fim a gente ter esse completo. Mas é um levantamento que ele dá um certo trabalho, ele não é tão simples. A ACV, ela não é uma ferramenta tão simples no sentido de exige um conhecimento técnico, mas uma vez que você domina, dá para fazer ACV de praticamente tudo, né? E lembrando que ela é voltada principalmente para a área ambiental, embora já existam aí algumas voltadas também para o econômico e social. Tinha mais alguma coisa que eu ia falar antes de começar? Ah, questão da química verde em si, né? Que é o background, né? De todo esse evento que estamos participando. O que que tem a ver a ACV com a química verde? A CV, ela é extremamente importante dentro da química verde, porque a gente precisa de um parâmetro para dizer se esse meu produto é sustentável ou não. E, a partir dele, como esverdeá-lo cada vez mais, né? Então, é muito importante a gente ter esse esverdeamento com base nas métricas lá da química verde. E uma delas é como que eu vou ter um parâmetro para comparar, para dizer que esse produto ele é mais verde do que o meu produto anterior, com a avaliação do ciclo de vida. Né? A avaliação, eu dei um exemplo lá para vocês, mostrei, né, toda a produção lá da turbina eólica, e no final eu propus uma medida mitigadora. Né? A gente viu que a produção lá dos minérios é extremamente intensiva, produz elementos radioativos, e aí temos uma alternativa, né? Foi proposta essa alternativa, que seria a biolixiviação. Então, utilizar micro-organismos para produzir o ácido in situ, e aí esse ácido já iria fazer a abertura do minério. Não cheguei a fazer, né, a avaliação do ciclo de vida dessa proposição, foi apenas uma proposta de, né, medida mitigadora, mas apenas propondo, a gente já consegue ter uma ideia de que ela seria, né, mais sustentável. Porém, para dizer de fato que ela é mais sustentável e seguir, né, as métricas da química verde, em que a principal é tornar o produto mais sustentável, a CV aí é a ferramenta, né, que comprova, que fundamenta esse esverdeamento. Então, para eu dizer que realmente houve um esverdeamento, que o meu produto melhorou, que ele é menos tóxico, que ele entrou num ciclo, né, de vida circular, que ele é passível de reciclagem, que a reciclagem, ela é menos ambientalmente melhor, isso tudo a gente consegue dizer tendo lá os resultados da CV. Então, eles são uma prova
de que o meu produto é mais verde, que o meu processo é mais verde, e andam aí, claro, juntos da química verde, da química sustentável. Inclusive as pegadas, né? A pegada hídrica, a pegada de carbono e a pegada ecológica, elas servem, são medidas aí a partir da CV. Na CV, a gente consegue verificar quantos de CO2 equivalente aquele produto, a cor, processo emite, e poder, né, calcular com isso a pegada de carbono, por exemplo, desse meu produto ou processo. Então, ainda tem, né, essa pegada, não foi um trocadilho, ainda tem essa pegada de ecológica, né, de sustentabilidade, de quantificar o quão sustentável é o meu produto. Que a gente fala, ah, esse aqui, o bioplástico, ele é mais sustentável que o plástico convencional. Tá, mas cadê a prova? Cadê o dado que vai me dizer? A gente aqui é da área de exatas, trabalhamos tudo com dados, né? Então, cadê esses dados que vão me dizer que esse produto é de fato mais sustentável? Cadê esses dados que vão me provar que o meu processo ficou mais verde ao fazer tais e tais mudanças? A CV, tá? Então, um exemplo para vocês é o bioplástico, né? O polietileno verde, que vem sendo produzido já há um tempo no Brasil, em que ele nada se diferencia do plástico ou do polietileno tradicional. A única diferença é que ele vem de fonte renovável, vem do etanol, né? Então, ele absorve CO2 durante o seu processo, porque para a planta crescer, ela absorveu o CO2 do meio ambiente. Então, ele tem uma pegada negativa de carbono, né, devido a essa absorção de CO2 para o crescimento da planta, depois, né, a planta, a cana transformada em etanol, etanol, eteno, polietileno. Tá? Então, mas depois do eteno em diante, né, tirei lá o etanol da cana, transformei ele, desidratei para eteno. Dali em diante, seria o mesmo eteno que vem lá da fonte fóssil, né, da fonte de petróleo. Então, nada se diferencia esse eteno monômero, né, de fonte fóssil da de fonte renovável. E as etapas subsequentes também, né, esse eteno vai virar o polietileno, que é exatamente igual ao polietileno tradicional. Mas aí, então, quais são as vantagens? A CV. Quando a gente faz a CV, a gente consegue ver que, pegada negativa de carbono devido a essa fonte renovável, né? A planta absorveu. Dois, reciclagem, ele é passível de reciclagem, ele entra tranquilamente na cadeia, por ser igual, né? Depois o polietileno. Ele entra tranquilamente na cadeia de reciclagem de plástico, junto com o polietileno tradicional. Então, diferente de alguns bioplásticos, né, que a gente não consegue, inclusive rola um debate. Uma vez, uma amiga, ela trabalha, engenheira química também, ela trabalha numa cooperativa de reciclagem. E eu fiquei curioso, né? Eu estava apresentando um trabalho sobre o polietileno verde, eu fiquei curioso, perguntar a ela. Falei, e aí, amiga? Como é que faz vocês a reciclagem desse polietileno verde é junto da outra mesmo? O que que se diferencia? Aí ela estava me explicando que, né, do polietileno, esse exemplo que eu dei, acontece junto, porque, como falei, são plásticos iguais, né? No final, eles são exatamente iguais e podem ser reciclados juntos sem problema algum. Mas nem todos os bioplásticos são assim. Tem muitos bioplásticos que não, a gente não consegue inserir eles na cadeia de reciclagem junto com os demais plásticos, porque eles não têm a mesma composição, mesmo tempo de degradação, possuem aditivos, né, às vezes, micro-organismos que realizam a decomposição. Então, a gente não consegue juntar uma cadeia com a outra. E aí, às vezes, o que parece ser benéfico pode não ser. Né? A gente pensa, pô, bioplástico, origem renovável, reciclável, ele é biodegradável, mas não é bem assim. A gente tem que fazer a CV para avaliar e ver, ó, ele realmente, né, até a CV completa, desde a produção até a sua disposição, a gente vê que
não é bem assim, que a gente consegue reinserir ele na cadeia, né, de reciclagem. Então, temos um problema, né, geração de um lixo que ainda não sabemos direito como utilizá-lo, né, como reciclá-lo. Então, a CV diz tudo isso para a gente, tá? E até mesmo lá que o exemplo que eu dei ontem, né, da energia eólica. Pô, energia eólica é energia limpa, sustentável. Mais ou menos, não é bem assim, né? Chega a ser produzidos elementos radioativos para a produção, né, da... Deixa eu acender a luz aqui. Um minutinho, acender a luz fica melhor. Chegam a ser produzidos elementos radioativos, né? Então, ela não é tão sustentável assim, tá? Isso tudo só com a CV que a gente consegue quantificar e interpretar, né, essa quantificação. Ok? Bom, dito isso, então agora já falei bastante, vamos para o nosso exemplo prático. Vou compartilhar aqui a tela. Um minuto. Então, vou mandar aí no chat de novo, tá? Mas é esse site aqui do OpenLCA. Tá, LCI, a CV em inglês, né? Então, vou mandar aqui para vocês no chat, assim que eu descobri. Parece. Tá, e vocês podem entrar nesse site, baixar, para amanhã vocês poderem fazer comigo fazer comigo o nosso case prático, tá? Hoje eu vou fazer, a princípio vocês só vão acompanhando, para ver como é feito, como é introduzido todos os dados, e aí amanhã a gente parte para a prática, vai ser a vez de vocês. Tá? Mas entra nesse site, tem lá download OpenLCA, tá? Então vocês conseguem baixar. Deixa eu ver aqui. Ele vem aqui os tipos de. Agora não sei onde está. Mas os tipos de dados, bases de dados que a gente usa, né? Tem diferentes programas, diferentes softwares para fazer essa ACV, tá? Ou, alguns são mais comuns, né? O CIMAPRO, temos aqui, ó, o GAB, CIMAPRO, o EcoInvent, né? Alguns desses são mais comuns, mas cada um possui, a diferença é que cada um possui a sua base de dados específica. Tá? E aí as diferentes bases de dados em cada um desses softwares, elas estão registradas aí com as suas especificidades, né? Então, se eu quero lá, a gente vai fazer hoje a produção de uma garrafa PET. Então, tem lá no GAB todos os dados para a produção já dessa de uma unidade de garrafa PET, por exemplo. Tá? E aí alguém antes, né, da gente já foi lá e inseriu nessa base de dados tudo que é preciso para fazer uma garrafa PET, desde energia, insumos, água, pessoas, tudo está lá inserido, né, o processo. Só que pode variar de uma base para outra, dependendo aí do que, né, foi inserido nessa base de dados. Quão ricos são esses detalhes? A região, né, que foi considerada a produção, temos diferentes processos de produção, né? No Brasil a gente pode ter um processo de produção de garrafa PET, na Europa ter outro. Então, essas diferentes bases contêm diferentes dados. Claro que o ideal e o que acontece de fato nessas bases é que eles são, no fim das contas, muito parecidos, né? Mas cada uma tem os seus dados específicos e, em consequência disso, também ferramentas de cálculo específicas para poder, né, ponderar aí essas entradas, esses insumos, de acordo com a minha unidade funcional, tá? Então, basicamente, é nisso que elas se variam, né? Não é tão. Não vão gerar resultados muito diferentes se eu fizer um software ou outro. Mas o importante é que, se eu quero comparar, né, dois produtos, a gente vai fazer hoje comparar as garrafas de policarbonato e PET.
Então, se eu quero, né, comparar essas duas, eu tenho que utilizar a mesma base de dados, né? Que eu uso um diferente, vai sair tudo diferente. A comparação, ela é sempre feita com base na mesma, nos mesmos dados, no mesmo processo, tá? Então, é importante a gente ter a mesma unidade funcional para poder comparar, as mesmas fronteiras, né, do meu sistema para uma comparação adequada e utilizar o mesmo software. Tá? E aí o OpenLCA, ele junta os dados de todos esses daqui, tá? Então ele pega ali um pouquinho de cada e coloca lá e deixa eles abertos. Só que esses softwares são todos pagos, tá? No geral eles são pagos e não é um valor muito barato, não. Porque imagina o trabalho que deu para gerar essa base de dados, né? Então eles não costumam ser muito baratos. Tá, eu lembro que assim a licença era para cima de R$ 1.000, uma licença, mas ela e a licença era somente no computador instalado, então também ainda tinha esse problema. E aí o OpenLCA pegou, né, os dados abertos de cada uma desses softwares e juntou num só. Tá? Eles normalmente possui uma versão demo, né, todos esses, e tem uma base de dados mais simples. Aí o OpenLCA foi lá, pegou todas essas bases simples, juntou e ofereceu esse gratuito para a gente. Vocês vão ver que ele é um pouco mais limitado, né, um pouco mais simples, mas dá para fazer sim, dá para a gente chegar nos resultados bem legais e fazer uma discussão. Ok? Vamos lá então, hein? Ó, e aqui vocês baixam, né? Como eu falei, o software, tá? Ele é gratuito. Baixei. Temos aqui alguns cases de estudo, tá? Eu vou usar um desses justamente hoje com a gente, que é esse aqui. É uma garrafa PET, tá? A diferença aí, vamos comparar a garrafa PET com uma garrafa de policarbonato. Tá, e ver qual impacta mais, em quais categorias, e fazer uma discussão no fim. Bem tranquilo, bem leve, tá? Não deixem de baixar, né, para amanhã, se vocês quiserem. Também fica aí a critério de vocês, se quiserem baixar e fazer junto comigo amanhã, estarei, né, fazendo essa oficina, mini oficina. Tá, mas hoje eu vou só mostrando para vocês e no final a gente abre para a discussão dos resultados. Bom, baixei, vou lá, instalo. Ele vem no formato zip, tá? E aí tem lá um executável dentro do zip. Deixa eu ver, voltar aqui. Vou compartilhar a tela toda, porque aí fica mais fácil, né? Beleza. Então, não estranho não, algumas coisas podem aparecer em alemão, que o meu computador é em alemão. Algumas coisas podem estar em alemão, assim como o próprio Zoom. Bom, então estão vendo a tela toda, né, agora. E aí, ó, lá a gente baixa, tem aqui o executável, tá? Abriu, ele já instala na hora, rapidinho. Já fiz isso. Abri lá, ó, o OpenLCA, tá? A versão mais recente. O arquivo lá do nosso case de hoje está aqui também. Tá? A gente tem case studies e tem aqui o tutorial e, se eu não me engano, o arquivo está por aqui. Tá tudo lá no site. Tá? Então, vocês conseguem baixar o arquivo já com os dados, né? Com a base de dados que a gente vai usar. Tá? Então, venho aqui em File, Import, né, vou importar essa base de dados para o OpenLCA. Já fiz isso, já baixei e importei. Aparece aqui, ó, Master Bottles Solved. Ok? Feito isso, agora vamos abrir aí a nossa Master Bottles. Está abrindo a base de dados. Aqui temos separados em Projetos, Product System, Processes, Flows. Tá? Então, aqui o Flows vai indicar o fluxo, né, entre um processo e outro. O processo em si, a gente define cada etapa, né, do meu processo, do meu produto ali dentro.
Depois definimos as fronteiras, né, desse produto, tá? Então é o Product Systems, a gente define essas fronteiras. E por último, fechamos o projeto todo ligando, né, cada uma dessas fronteiras e os seus fluxos entre si, tá? Vamos lá, começando. Já tem até aqui a Water Bottle. Quando a gente vê aqui em Flows, ele mostra todos os dados que já existem dentro da base, tá? Então, olha lá, tem emissões, os transportes, né? Quantidade de transporte, tipos de transporte e diversos aí produtos químicos. Okay. Vamos lá. Eu vou mostrando para vocês e vou mostrando lá no software como introduzir isso tudo, tá? Mas vem esse tutorial também, então se ficarem com alguma dúvida, quiserem refazer, tem todo o tutorial lá mostrando passo a passo. Olha lá, definimos, né? Temos duas garrafas para serem feitas, uma de PET e uma de policarbonato. E a ideia é comparar a produção das duas, tá? Então, olha lá, o nosso projeto é tudo isso, né? Comparar a produção de uma com a de outra, tá? Seria toda essa área aqui, ó, em volta, tá? A nossa primeira fronteira. Depois, temos duas fronteiras distintas de produto, né? Temos dois produtos, então temos uma para o policarbonato e a outra para o PET. Só que dentro do processo de produção do PET, né, dentro do nosso produto, temos diferentes etapas de processo. Então, dividiram, né, esse exemplo foi dividido em três etapas, bem simples, né? Então, temos a produção dos grânulos, né, de PET, tá, daquele a resina, né, os grânulos iniciais para produção. E aí o PET é majoritário, mas é adicionado também um pouco de polietileno de alta densidade e polipropileno. E já na garrafa de policarbonato, também temos a produção, né, dos grânulos primeiro, e esses grânulos aí recebem policarbonato, o polietileno de baixa densidade, e esse aqui é o alguma coisa, não lembro agora, tá? Mas são esses três, né? O policarbonato, claro, em maior quantidade, ok? E o PET também. Então, nosso primeiro processo vai ser a produção desses grânulos. Depois, peraí, deixa eu... Na verdade, vai ser a junção, perdão, desses grânulos, né, para produção da garrafa, tá? Então esses grânulos vão ser juntados para a produção da garrafa. Depois eu já vou perguntar aí para vocês o que vocês acham que está faltando, mas já já a gente chega lá. E aí produzi minha garrafa, onde ela é encheia, né, para depois ser distribuída, não é no mesmo lugar. Então, a gente adiciona um segundo processo, que seria o transporte. Então, eu vou transportar essa garrafa produzida para um outro lugar, tá? E olha lá que legal, os inputs da primeira etapa seriam as minhas matérias-primas, meus insumos, e sai no final, output, minha garrafa já pronta, misturado os três. Essa garrafa, temos aqui, ó, um product flow, tá? Então, esse flow vai passar para input da segunda etapa. Isso é muito importante dessas etapas estarem conectadas. Tá? Passei lá para a segunda etapa, olha lá, meus grânulos. Adicionei agora de input o transporte, né, que eu vou transportar agora essa etapa, só o transporte. Então, transporte aqui está em tonelada por quilômetro, mas a gente consegue mudar também a unidade. Tá? Vamos usar quilo por quilômetro. Quantos quilos, né, do meu material por quilômetro rodado. E aí, por output, a gente tem que inserir aí a nossa garrafa transportada. Ué, mas como é que eu vou quantificar isso aqui? Vocês vão ver já já. A gente tem que criar esse output porque ele vai ser o input da próxima etapa, né? Então, é só para ter um balanço de massa consistente, tá? Então, transformei
transportei, última etapa, encher essa garrafa, né? Então, olha lá, a gente vai encher ela com água, água potável, tá? E aí vai chegar lá a garrafa vinda do transporte, mais a água de input, sai no final, ela cheia. Bom, então, qual vai ser a nossa unidade funcional? Dito isso, o que vocês acreditam que vai ser a nossa unidade funcional? Foi a garrafa de policarbonato? A mesma coisa. É o mesmo processo, só mudou os insumos. Mas as mesmas três etapas, tá? E aí, no final, a gente tem a nossa garrafa cheia. Já dei a dica aí, hein? Qual seria a nossa unidade funcional? Alguém arrisca? Pode mandar no chat também, pessoal. Se estão com vergonha de falar, sem problema, tá? Mas seria a garrafa cheia. Isso aí, Marcelo. Muito bem. A garrafa cheia, né? Então, o nosso objetivo é uma garrafa cheia de 1 litro de água. Ok? Tá? E aí, para isso, a gente tem todo esse processo aí, né, para cada uma delas, tá? Mas a unidade funcional definida para o nosso estudo seria a produção de uma garrafa de água cheia, nos dois casos. O que está faltando aí? Está faltando algumas coisas, né, de input e output. É só isso? Vou chegar lá, botar PET, polietileno e polipropileno, misturo tudo e já sai pronto? Não, né? Vamos ver lá o chat. Subprodutos e energia. Isso aí, Marcelo. Energia. A água utilizada durante esse processo, na produção de plástico, na maioria das vezes envolve água também para poder limpar, né, os equipamentos e poder soltar esse plástico. Então, energia também, né? Os grânulos não vão virar a garrafa sozinho. Tem que ter energia. E também, se a gente fosse analisar. Ah, não, isso aí eu vou deixar falar já já, segunda pergunta, mas vamos lá. Então, a gente está faltando algumas coisas aí, né? Olha lá. Consigo saber assim facilmente quanto de energia eu uso? Difícil, hein? Vou ter que ir lá numa empresa que produz e pegar esse dado de energia. Quanto de energia vocês utilizam aqui para a produção dessas garrafas? Ah, a gente utiliza um megawatt para produzir tudo. Mas quantas? Ah, 1.000 garrafas. Então a gente tem que ver por garrafa quanto eu utilizo de energia para poder colocar aí também como input, né? E também subprodutos. Pode ser gerado outras coisas, pode ter partículas suspensas. Isso tudo também é levado em consideração quando a gente faz o inventário. Tá? Aqui é um bem simples, então a gente não tem esse dado, tá, nesse inventário de energia, de água, de subprodutos. Consideramos somente esses que estão aí, tá? Input e output. Mas para o inventário completo teria que ter tudo isso. O mais importante, além dos insumos no inventário, é a energia. Sem energia, não tem ACV que tenha credibilidade. Porque eu não tenho, a energia é extremamente importante, pô, ali para derreter, né, esses grânulos e transformar em garrafas. A gente utiliza energia para caramba. Diferentes países possuem diferentes fontes energéticas, então isso também vai ter diferentes impactos, né, na minha produção. Ou seja, consigo fazer uma CV sem energia? Até consigo, a gente vai ver agora que consigo, né? A gente vai fazer, mas não é uma CV assim, fidedigna, né? Ela não retrata 100% a realidade do meu produto, tá? É só hoje para fins de comparação mesmo de didático, tá? Mas para um trabalho completo, eu teria que ter isso tudo. Bom, e aí, o que vocês acham que essa produção, ela é do berço ao túmulo, ela é do portão ao túmulo, do berço ao portão? Lembra dessas definições? Do berço, desde o berço, é desde a extração lá dos insumos. Até o túmulo seria até a disposição. E o portão, a produção, né? Então,
nesse caso aqui, eu acho que a gente tem uma do portão de antes, né? Não foi considerada a extração dos insumos, a extração dessa resina PET, desse polietileno, desse polipropileno. Tá? Eles já chegam na forma de grânulos, então a gente considera do portão em diante, da produção até a saída. Tem a disposição final? Também não, né? Então ela está aí do portão ao portão, né? Então é só realmente a etapa de produção. A etapa anterior e a posterior foram deixadas de lado aí para esse inventário, para essa CV, tá? Tá errado? Não tá errado. Foram as fronteiras que eu defini do meu sistema. Lembra de ontem? A gente pode definir diferentes fronteiras, dependendo, um, do nosso interesse, dois, do que temos de dados, e três, das conclusões que queremos chegar, tá? Aqui a gente quer comparar só a produção, né, de PET e policarbonato, para ver qual das duas tem maiores impactos. Você vê que os processos em si são os mesmos, né? A gente só alterou aí a matéria-prima. Então, não tem, não faz tanta, né, diferença assim acrescentar. Foi as fronteiras que eu defini, mas claro, o policarbonato, vamos lá, pensando já, ele pode ter um, não sei, tá? Não estou falando que pode, não estou afirmando. Pode ter um tempo de decomposição diferente do PET, né? Provavelmente tem, né? Um tempo de decomposição diferente do PET. Ou seja, a minha disposição, se eu considerasse, daria ainda resultados diferentes, né? A extração também, né? O policarbonato pode vir de uma fonte diferente do PET, né? O politerfenilato. Então, a gente não sabe, né, essas etapas anteriores, posteriores, e a nossa fronteira foi definida como só esse pedaço. Mas vamos lá, agora já definimos a fronteira, definimos nossa unidade funcional, processos, precisamos do inventário. Próxima etapa. Inventário já foi levantado aqui. Olha lá o nosso inventário. Espera aí. Inventário, olha lá. Então, para a primeira etapa, a produção do PET, a gente adiciona a nossa referência de saída é a garrafa pronta, né? Então, a gente vai utilizar esse aqui como referência da primeira etapa, que depois vai ser a entrada da segunda etapa, que é o transporte, tá? Mas da primeira etapa temos três inputs aí, ó. Temos o PET, grânulo, o polietileno e o polipropileno. Olha as quantidades de cada um, tá? Isso já foi levantado. Depois, o transporte. Transporte, eu vou pegar essa garrafa produzida na primeira etapa e adiciono o transporte dela para outro lugar, tá? Observem o balanço de massa, como é importante. A gente tem aqui, ó, 65 gramas. Transformei em uma garrafa de 65 gramas. Por quê? Eu estou considerando só esses três insumos que vão se transformar em um só. Na prática, é isso que acontece? Não, né? Então, na prática, a gente pode ter perda, a gente pode ter subproduto, a gente pode ter inerte, a gente pode ter diversas coisas aí que vão entrar também no cálculo do inventário, tá? Alguns inertes, principalmente os inertes, né, que a gente pensa, ah, entrou e saiu a mesma coisa, vou tirar do inventário. Não, porque eu usei um inerte, mas aquele inerte, ele estava lá na reação e ele veio de algum lugar. Então, ele teve um impacto anterior a ele, tá? Tem que estar lá também no nosso inventário. Mas aqui é um inventário bem simples, a gente está considerando que só esses três entraram, misturou tudo, né? Não temos o valor de energia, nada disso, e saiu lá minha garrafa com a mesma quantidade. Okay? E aí depois, transporta essa garrafa por 500 quilômetros até chegar na última etapa, que é o enchimento dela. Então, a gente considera nessa última etapa que
Essa garrafa, né, esses 65 gramas seriam um item, uma garrafa, e eu adiciono 1 quilo de água, né, que é 1 litro. Tá, então, output dessa etapa, minha garrafa cheia. Ok? Beleza. Então, agora sim, vamos lá, já temos, né, o da PET. O do policarbonato está mais abaixo, depois eu vou mostrar para vocês, mas ele é igualzinho, né, a única diferença é que aqui os insumos são de policarbonato, tá? Chat, deixa eu ver. Marcelo mandou, peraí. Esses dados, como estou conseguindo subir? Esses dados de extração de descarte não estariam de algum modo incluídos quando se fala do material? Isso, Marcelo, muito bem pensado, tá? Pelo menos os insumos, quando a gente adicionar, eu vou mostrar para vocês lá no software, que ele já inclui dentro dele a produção desse insumo, tá? Então, ele já inclui a produção, uma produção tradicional, padrão, né, de, sei lá, dos grânulos de PET, tá? Mas, ao, né, desconsiderar essa etapa anterior, quando a gente faz aqui as fronteiras, né, definem, desconsiderar essa etapa anterior, o que eu quero dizer com isso é que esses dados vão ser puxados lá do banco de dados, né, do software, tá? Então, lá o PET, o grânulo, ele, quando eu boto lá como input, né, e começando a partir dessa etapa, ele vai entender que ali foi o pontapé inicial, então ele vai, pô, mas para esse grânulo aqui, ele já tem lá dentro dele incluído tudo que foi usado para esse grânulo, tá? Uma média aí de tudo. Porém, eu sei que pode não ser exatamente nessa quantidade que ele inseriu lá, que está lá inserido na base de dados. E pode ter sido um processo diferente, né, do que está lá na base de dados. Então, por isso que quanto mais informação, quanto mais rico for o seu inventário, melhor. Claro, nem sempre a gente consegue todos esses dados, tá? Então, algumas suposições têm que ser feitas, sim. Tá? Algumas fronteiras têm que ser definidas também. Mas, se eu soubesse, eu poderia colocar antes o que eu preciso, todos os insumos, todas as saídas, e aí lá a última saída seria o grânulo de PET, né? E aí ele ia passar para a etapa seguinte. Entendeu? Beleza. Vou fechar aqui de novo, qualquer coisa, eu retorno. E aí, vamos lá então, temos que adicionar isso tudo aqui, né? Voltando lá no nosso LCA. Primeira etapa, flows, né? Temos que adicionar aí cada um desses fluxos separados. Temos três fluxos. Tá? Então vou abrir aqui, ó. Acho que já tem até aqui, pronto. Tem. Mas eu vou criar um novo fluxo, só para vocês verem como é feito. Tá? Então, posso vir aqui ao lado de flow, qualquer lugar, ó. Posso vir aqui, aqui, aqui embaixo. Clico. New flow. Perdão. Tô maluco. Aqui. É new flow. New flow, vamos lá. A water, vou criar de novo todo aquele que está ali, tá? Bottle. Vou botar dois, para a gente saber que esse já estava dentro do. Tipo de fluxo. Temos elementar, então é o que vem lá do insumo, né? Seria um insumo. Product, o que a gente quer agora, né? Uma garrafa de água. E waste, descarte. Então, no caso aqui, a gente vai escolher Product. Okay. E a referência desse flow seria massa. Deixa eu só conferir aqui. Beleza. Ok. Vamos voltar lá na descida. Espera aí.
Beleza, massa. Criei o meu fluxo, ok? Agora, dentro desse fluxo, a gente vai criar alguns processos, né? Temos três processos aí, três subfluxos para criar. Ah, deixa eu diminuir aqui. Ó, já tem até aqui todos eles criados, mas eu vou criar de novo cada um deles com vocês. Só um minutinho. Vou ter que botar o carregador aqui, senão meu notebook vai desligar. Bom, então temos que criar todos esses novos fluxos. Vê se vocês concordam comigo. O nosso fluxo de a garrafa, né, transportada, tá? Então seria um item, né, no nosso referência. A garrafa cheia, já no final, né, seria o nosso produto massa, tá? Então no final a gente vai considerar a massa total da garrafa mais a da água, né? Aqui na anterior era só a garrafa, então a gente poderia considerar como número de itens, né? Uma garrafa, duas. Só que quando tem mais de né, uma coisa, né? Mais de um produto junto, nesse caso a gente tinha a garrafa e a água. Então eu não consigo determinar com o número de itens, tem que determinar com a massa total. Tá? Os grãos, né? A produção da garrafa em si, também como massa. E a mesma ideia aí para o policarbonato. Ok? Vamos lá, vamos adicionar cada um deles. E aí eu venho aqui, ó, ao lado de cada um deles e vou, né, dentro da water bottle, tá vendo? Eu já criei um aqui, né, que seria a nossa garrafa no fim, tá? E aí vou clicando aqui, ó, new flow. Vou fazer só um exemplo para vocês. Temos lá o nome, né, do nosso flow, tá? É importante colocar nomes, né, bonitinhos, porque depois o próprio software vai puxar de um fluxo para o outro aquele produto, né? A gente viu ali que tem um fluxo, né, do output de um para o input do outro. Então, o próprio programa, tendo o mesmo nome, ele já vê essa saída do outro e vai conectando automaticamente. Tá. Aí a gente vem, ó, name, vou lá, coloco, produto, né? E a referência aqui é a quantidade, né? O número de itens, porque aqui era a nossa garrafa transportada. Tem diversas, quantidades, tá vendo? Massa, volume, tempo. A gente vai usar número de itens. Tá aqui. Number of items. Criei. Tá? E assim vai. Para os demais, a gente vai criando também da mesma forma. Vou só fazer o seguinte. Para não confundir, porque já tem os criados aqui. Vamos abrir um desses para ver. Vamos lá, olha aqui. Número de itens, está tudo certinho. Vou fazer o seguinte, para não misturar, porque viram que ficou duplicado, né? Então, vou excluir um desses. E tinha mais um aqui da água, né? Eu vou excluir esse também. Beleza, então a gente, né, procede com cada um desses, cada uma dessas etapas, né? Eu tenho três etapas para cada um. Fui lá e criei. Então, minha garrafa cheia, né, os grânulos, depois transportados e no final a garrafa cheia. Vamos lá, ó. Grânulos, um, dois, transportado e no final a garrafa cheia.
Tem até aqui o disposer que vou apagar esse. Ah, tá. Não pode esse, porque está sendo usado em outra base de dados, sem problema. Vamos lá, vou fechar então todos esses. Deixa eu tirar daqui de cima que está me atrapalhando. Vou fechar todos esses. Tá, mas já temos aqui todos eles criados, todos os parâmetros, né, dos nossos fluxos. Tá? Aqui é o fluxo, então o que entra de um sai em outro. Beleza, feito isso, na nossa segunda etapa, temos a criação agora do processo. Né? A gente tem que criar aí o processo de produção da garrafa. Tá? Então, no processo de produção, vamos lá. A gente vai lá em Processes, tá? E adiciona uma nova categoria. E aí vai criando, né, o novo processo, tá vendo? Abre lá o Water Bottle e cria o novo processo. Vai adicionando, cada um desses processos que vimos, tá? Então, vou fazer um, por exemplo. Clico aqui com o direito. New process. Nome do meu processo. Temos três processos, né? Então, o transporte, a produção e o enchimento. Tá? Então, primeiro produz, depois transporte, por último enche. Já está aqui os nomes, né? Então, vou copiar o nome deles. Vou botar PC Production. Vou botar diferente para depois eu lembrar e poder apagar, para não misturar. Só que agora a gente tem que dizer para esse processo uma quantidade, né, de saída. Tá? Então, qual é a minha referência para a produção da garrafa de policarbonato? No final, a gente vai tirar os granos, né? Então, seria esse aqui. Olha lá, tem já tudo prontinho, né, o que a gente criou na etapa anterior, os fluxos. Tá? Então, já tem esses fluxos criados. Eu vou lá. Escolha aqui, seleciono, né, o fluxo correspondente a essa etapa. Então, se é a produção do policarbonato, no final, a minha referência é o garrafa, né, criada. Então, esse aqui, ó, atenção, tem de PET e de PC, né? A gente tem que selecionar direitinho. Então, minha referência é essa. Finish. Criei. Tá? Ao criar, ele aqui embaixo, ó, temos inputs, outputs. Vamos lá. Como output, como saída, ele já colocou lá, a gente botou a referência, né? Então ele já seleciona automaticamente o grano, né, como saída para esse processo, tá? Só que ele, né, sempre padroniza aí com 1 kg. A gente tem que ajustar para a quantidade do nosso trabalho. Vou voltar aqui então, vou apagar esse. Que foi o que eu criei agora, porque isso tudo já está criado, tá? Para eu não perder tempo adicionando um por um, mas vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha lá, esse já foi criado, né? Já veio no exemplo, já pronto. E aí temos lá, ó, de outputs, a nossa garrafa produzida, né? Então a gente tem a quantidade que estava lá, né? No inventário. Tá, 65 gramas. Aqui está em quilo, então 0,065. E os demais também, né? A gente vai adicionando. Quando eu criei, vocês viram que não tinha nada no input, só tinha o output. Porque aí a gente tem que ir adicionando as entradas de cada uma, né? A gente só relacionou a saída. Falou que lá tinha uma saída que era a nossa referência. Mas ele não sabe nada além disso. Então a gente vem aqui, ó. E adiciona todas essas entradas. Como que eu adiciono? Só vim aqui no espaço vazio, dou duplo clique. E aí vou procurar lá a minha matéria-prima. Tá? A gente consegue escrever aqui, ó. Vou copiar direitinho para vocês verem que vai dar certo. Ó, temos aqui o polietileno terephthalato granulado, 60 gramas. Vou lá no meu filtro, digito. Apareceu dois granulados, olha. Apareceu a fibra e dois granulados. O que que são esses dois granulados?
são de diferentes processos, diferentes formas de produção desses grãos. Lembra que eu também contei sobre isso, né? A gente pode ter diferentes formas de produção. Então, aqui, basicamente, são dois tipos de processos distintos, né? Como que eu sei qual é qual e qual que eu posso escolher para o meu, qual que é o igual, né, do meu processo? Aqui, ao adicionar, né, a gente vai lá, ok. Do lado aqui, ele vem o provider, tá? Você viu que o código adicionei agora? Está vazio, né? Eu tenho que vir aqui e indicar quem providenciou esse insumo, porque aí ele vai, né, relacionar com o seu processo produtivo, tá? Então, olha lá. Quando eu clico aqui embaixo, ele me dá as opções, né, de quem providenciou. Lembrem que essa base de dados, a OpenLC, ela é bem mais simples, né? Ela não tem tantos dados assim, tá? Principalmente por ser gratuito. Mas lá no Simaprano, Gabi, tem uma lista enorme, enorme. Tá? Então, olha lá, esse aqui, por exemplo, o polietileno granulado, um mix de produção, então ele levou em consideração diferentes produções na planta para a forma amorfa. Tá? Então, olha quantas considerações ele fez para selecionar isso. Tá? E esse R é, R seria uma média ponderada do mundo. Vamos ver o outro, eu adicionei aqui o primeiro, né? Vamos ver o segundo, quando eu adiciono se tem diferença. Será que eu adicionei certo? Olha lá, esse aqui já é bottle grade. Então, para um tipo de garrafa, né, diferente, tá? Isso tudo a gente tem que ir avaliando ao longo da construção aí do inventário, para poder dizer, ah, meu processo, né, para produção do polietileno foi tal, então vou adicionar esse. Ah, foi outro, vou adicionar outro, tá? E aí sempre vou botar aqui do lado o provider, de onde veio esse insumo, que aí ele já vai puxar da base de dados automaticamente de onde saiu isso. E se não tiver no banco de dados? Dá para adicionar, Marcelo. Se não tiver no banco de dados, dá para adicionar. Mas você vai ter que saber tudo daquele material que você está adicionando, tá? Eu vou ter que vir aqui, criar um novo. E aí. Deixa eu ver se ele vai. Criar um novo material e ir botando todas as entradas e saídas daquele processo, daquele material, tá? Na verdade, não é nem aqui, porque aqui a gente não cria um novo, a gente só está selecionando. Mas lá no Flows, né, onde a gente criou o anterior, a gente não criou lá o patch. Então lá a gente consegue criar também aqui qualquer material. Olha lá, um montão, tá vendo? Só que para criar eu tenho que saber o que foi feito, né, com o que ele é feito, tá? Saber todos os dados aí. Aqui na base de dados, alguém já fez isso, já colocou. E você selecionou o provider nesses dois, né? Está aparecendo. Não, eu só botei aqui como exemplo, mas eu vou apagar eles porque ele já está aqui, ó, já foi inserido, tá? Só estou inserindo para vocês verem como é feito, mas ele já estava, ó, já tinha sido inserido antes. Tá? Então temos lá o polibutadieno, policarbonato e o polietileno de baixa densidade. Adicionei, coloquei as quantidades, unidade e quem providenciou, tá? Então, agora eu tenho como saída o meu grânulo com base nessas três entradas, né, na minha garrafa. Vamos ver as demais, se está batendo também. Depois da produção, temos o transporte. Transporte, vamos ver. Vou ter que tirar daqui. Olha os nossos inputs e outputs do transporte. O grânulo, que veio lá da outra etapa, tá? Quando eu vou pesquisar aqui. Deixa eu voltar aqui. Quando eu clico aqui embaixo para adicionar um novo, ele já tem aqui, né? A gente criou esse material. Então, ele já está aqui criadinho. E aí, eu seleciono, é importante selecionar o mesmo nome, tá? Para não ter, para depois ele relacionar corretamente. Aí, fui lá, selecionei e adicionei o transporte, tá? Transporte aqui, ó, mudamos a unidade para quilograma por quilômetro, mas tem diversas unidades aqui que dá para selecionar. Mesma ideia lá do provider. Aqui, esse exemplo pedia para considerar o transporte, né, na Europa.
tá? Mas ó, temos diferentes tipos de transporte, tá? Tem avião, rodovia, container, navio, tá? Então temos diferentes formas aí, vai depender de como esse transporte foi feito. Okay? E aí, como saída agora, minha garrafa transportada. Olha lá. Transported. E por último, bottom filling. Olha lá, vê se também não está lá. O gano transportado, que veio da anterior. Que quem providenciou foi o transporte, né? A etapa anterior, tá? O processo anterior providenciou esse. Então ele já puxa automaticamente todos os dados do processo anterior quando a gente coloca aqui, que veio de lá, tá? E a água, drinking water, aqui a gente selecionou a opção que tinha de drinking water, que era lá uma planta de purificação de água a partir de água do sol. É, só para confirmar se tiver. Seria o flow, isso aí, é o flow, tá? Para criar, se eu tivesse que criar, eu tenho que vir aqui em flow e criar novamente. Por exemplo, todas essas saídas, né, de cada um dos processos, a gente teve que criar, porque não tinha, né? Eu sei as minhas entradas, né? Eu sei o que vai entrar no processo, mas no final a gente criou um produto para dizer que saiu aquilo, né? Dado aquilo tudo de entrou, saiu, entrou os três lá, ganos, saiu a garrafa. Mas a garrafa eu não tenho como. Não tem uma garrafa, né? Ali no, nos nossos, na base de dados do programa, né? Tem as entradas, tem lá os insumos, né? Os três plásticos, mas não tem essa saída, uma garrafa. Né, de PET com essas características. Então, isso a gente tem que criar. Foram todas essas que foram criadas aqui. Tá? Para criar é facinho. Só vem aqui, ó, lembra? Vou mostrar aqui de novo. New Flow. Cria o nome. Né? Ah, uma garrafa de água. Garrafa de água. Tipo de fluxo. É o produto, né? O produto do meu fluxo. É o que eu estou gerando. E aqui a referência, massa, se é volume, se é por energia, se é por número de itens, tá? Tem diversas aqui referências. Criei, vamos lá, tudo certo. Criei, vou lá no fluxo, relaciono um por um, né? No processo, perdão, relaciono um por um, né? Cada um deles. Então, por isso que a gente é importante usar os nomes que eu criei aqui, né? Para ele poder fazer essa relação corretamente. Tá? E aí, no final, temos a garrafa lá criada. Olha a quantidade, né? Somei 1 kg de água com um item de garrafa. O que que era um item? 665 gramas, né? E aí, 0,65 kg. Então, no final, a nossa ideia é ter esse aqui. Para o PET, é a mesma coisa, né? Temos aqui todo já o do PET criado. Ó, o enchimento, o transporte e a produção da garrafa. Aqui. Bom, agora passamos para a etapa seguinte, que é relacionar esses sistemas. A gente tem essas entradas e saídas, mas eu tenho que relacionar, dizer que ó, o que está saindo de um é o que está entrando no outro, e vice-versa. Como que fazemos isso? Deixa eu ver vocês. Já está criado aqui também, né? Já adiantei, porque senão ia demorar muito, mas a gente vem. New Product System. Nome do meu sistema. Então, o sistema, lembra que agora é tudo, né? Englobando cada uma das etapas. Eu vou ligar essas etapas, né? Eu vou ligar aqueles flows, tá? De cada um dos processos. Tá? A gente criou os flows, criamos os processos, temos três processos. Só que eles estão isolados. Eu tenho que agora juntar todos numa fronteira só. E aí a gente vai fazer esse Product System. Tá, então, criei lá o nosso Product System, Patch Production. Production. Meu processo de referência. Vou escolher lá agora. Aqui a produção da garrafa.
né? Então, é a saída é o bottle filling. Perdão, granulate production, né? A produção da... Deixa eu achar aqui. Pet granulate production. Autolink process, então ele já vai relacionar um com o outro. É aqui? Não, deixa eu só conferir. Eu acho que é filling, já seleciona o final, que ele vai relacionar automático um com o outro. Peraí. Eu também não estou muito acostumado a usar o OpenLCA, né? Então tive que descobrir também para dar esse mini curso para vocês. Tá? Create product system. Patch bottle filling. Ah, é, beleza. Lembrei. Então, aqui o nosso objetivo agora é fazer o sistema todo, né? A produção da garrafa. Então, o nosso fluxo, lembra lá qual era o fluxo final, que o Marcelo falou muito bem, né? A unidade funcional. Então, agora a gente vai juntar tudo num sistema só, saindo dele a nossa unidade funcional, o que a gente deseja produzir, que era uma garrafa cheia, né, com água. Se era uma garrafa cheia com água, qual desses processos de referência a gente vai selecionar? O que sai uma garrafa cheia com água, que era o bottle filling, né, que era o último. Primeiro era a produção, depois o transporte, por último o bottle filling. Então, vou selecionar só esse último, porque aí a minha referência vai ser a saída dele, minha unidade funcional. E olha que legal. Quando a gente seleciona ele, temos aqui Autolink Process. Tá? Então, o que é esse Autolink Process? A gente deixa selecionadinho para ele linkar. Né? Ele vai ver lá no bottle filling. Olha, bottle filling entrou lá a garrafa transportada, né? Que seria a etapa anterior. Então, ele já vai puxar automaticamente o transporte. E aí, do transporte, ele vai ver que entrou a garrafa produzida, né, antes de ser transportada. Então, ele já vai também automaticamente puxar um do outro. Esse autolink serve para isso, para ir linkando automaticamente uma com a outra. Então, a gente seleciona só a nossa última etapa, que é o final, e ele já vai linkar com as anteriores. Colocar para linkar, né, exatamente, tá? Então, para ter certinho, por isso que é importante nomear bonitinho, para ele linkar corretamente. E vamos lá. Finish. Aí ele vai criar nosso Product System. Criou! Olha o nosso gráfico. Aqui embaixo, ó, temos as informações gerais e Model Graph. Model Graph, olha lá. Para a garrafa, veio do transporte e a água, né, para encher a última etapa. Lembra? Nossa unidade funcionava uma garrafa cheia. Então, veio de lá, da anterior, a água e a garrafa que veio transportada. Tá vendo esse maisinho aqui, ó, na esquerda? Clica nele. E apareceu a etapa anterior, a produção do grânulo e o transporte, né? Mas temos ainda uma etapa antes disso, que são os nossos três insumos. Então, olha lá. Os três insumos entram na produção junto com o transporte, seria a etapa de transporte. E o que sai daqui, o nosso flow, né, de saída, vai junto com a água para encher a garrafa. Perceberam todo o fluxo, como é importante, né, fazer essa ligação? Chat. Esses vários flows. Não, Marcelo, não são sempre necessários. A gente tem que criar um para cada produto, né? Um para cada etapa. A minha saída de cada etapa, tá? Para depois ir conectando. Aqui acho que tem até alguns repetidos, tem alguns. Porque esse aqui já era o problema resolvido, né? Então ele já vem aqui com alguns parâmetros que foram alterados, algumas melhorias, né? Que depois foram feitas no processo, tá? Mas é só criar uma vez, tá tudo certo. Então, olha lá. Criei, tá tudo aqui bonitinho, né? E se eu abro aqui, ó. Deixa eu ver se vai aparecer.
Aparecia. Não sei por que não está aparecendo. Porque normalmente quando eu clico aqui nesse maisinho, ele mostra aqui dentro desse insumo tudo que foi levado em consideração, né? Aquele provider, né? Ele vai mostrar aqui quem, da onde veio, tá? Eu não sei por que não está aparecendo agora, mas deveria aparecer. Mas acho que já deu para ter uma ideia bem maneira aí do, né, de como esse modelo é feito. Beleza, temos o nosso modelo agora. A mesma ideia vai ser lá para outra garrafa de policarbonato. Olha lá, vou abrir o outro modelo. A gente vê. Já foi linkado, né? Então aqui já linkei lá, selecionei no final a minha garrafa cheia. Olha o meu produto. PC Bottle Filled. Tá? E o meu processo, o último, né? Que seria a minha unidade funcional, de onde sai a minha unidade funcional. Tá, então, peguei esse último de onde saiu a minha unidade funcional. O produto dela é a garrafa cheia. Tá? Sai na forma de massa, né? 1,065 kg. Certinho, né? Tá batendo tudo aí. Tá? Então, é o que eu puxei lá da última. Vamos ver nosso modelo gráfico. Ih, igualzinho ao anterior. Olha lá. Vê se não bateu. Então, tá tudo certo, tudo ok. Tá? Agora tá tudo certo, tudo ok. Já linguei todo mundo, adicionei todos os parâmetros, todas as informações. Definir a minha unidade funcional. Tá tudo bonito, tudo beleza. E os impactos? É agora. Então agora a gente consegue aqui, ó, calculate. Facinho, né? Clicar. And the calculation. Don't save them now. Não. É que eu troquei, né? Calculation por properties. Allocation method. Nenhum. Tá, esse aqui, ele costuma ser sempre deixado em nenhum, né? Não vou entrar muito em detalhes nessa questão da alocação, mas é alocando os nossos reagentes e produtos, tá? Então, lá, econômico, físico, a gente deixa nenhum, tá? No geral. O método, tá? Então, temos alguns métodos de análise, olha lá, tá? O ecosystem é um dos mais utilizados. Cada um desses, qual é a diferença? Ele vai ter cálculos matemáticos diferentes, né? O recipe também é muito usado. Então, o que diferencia aí, basicamente, é que vão ter cálculos diferentes e vão, podem chegar a proporções diferentes, dependendo aí das etapas que foram consideradas. Das etapas, não, queria dizer outra palavra. Das categorias analisadas. Então, diferentes aqui, tem diferentes tipos de categorias, tá? Alguns vai ter depleção de combustíveis fósseis, esse recipe tem, né? Esse Feister vai ter outros tipos de categorias, a Impact, né? Mais voltada para categorias ambientais, tá? E aí, agora aqui, vamos escolher essa baseline, né? Que é a CML baseline, tá? Que ela é uma base, próprio nome já diz, né? Uma base aí de comparação, tá? Então, ela é uma das melhores para quando a gente quer comparar um produto com outro, que é a nossa ideia aqui, né? Não necessariamente durante um. Caiu? Não. Não necessariamente durante uma CV a gente está fazendo comparação. Eu posso fazer CV, como eu mostrei para vocês, de energia eólica. Coisa. É, aqui não, a gente está fazendo uma comparativa. Então, até é bom selecionar o baseline para a gente ter essa base em comum. E aí, análise, né, o tipo de calculation, fazer uma análise, tá? E aí, fechamos. Vamos lá. Ele vai fazer o cálculo todinho. Olha lá. Só um minutinho. E aí ele já dá aqui, ó, todas as categorias. Ó, a gente pode selecionar aqui. Eu quero ver a categoria de acidificação. Olha lá, quem impactou mais? O que está isso aqui em cima? Ficou aqui agarrado, né? Deixa eu tentar fechar aqui e ver se some. Sumiu, né? Sumiu. Não sei. Então, olha lá, a gente consegue aqui selecionar a categoria e ver. Global Warming. Quem mais impactou foi o próprio policarbonato.
tá? Olha aqui, tem do lado, tem legenda. O polietileno, um pouquinho. Olha a água, muito pouquinho, né? O transporte, ó, impacta inclusive mais. Não, o transporte é o azul, o verde, né? Impacta menos do que os meus insumos. Tá? Então, isso tudo é levado em consideração no cálculo. Ele calculou sozinho. E aqui eu consigo ver diferentes categorias. Tá? Também consigo ver as contribuições de elementos. Olha lá, o selênio. Ué, mas não tinha selênio no meu input output, mas é do programa, da base de dados dele, quando a gente inseriu lá drinkwater, foi inserindo aquilo tudo, ele já calculou, né? Então, olha lá, dentro da drinkwater já tem uma quantidade de selênio que vai parar na água, né? De volta. Tá? Então, ele já calcula isso tudo bonitinho. Tem aqui, ó, diversos materiais, tá? Que eu posso avaliar. Vamos dar uma olhada, por exemplo. Deixa eu ver um aqui legal para a gente comparar. Tinha um que era negativo, agora acho que era madeira. Ah, plástico. De plástico aqui, né? Queria achar algum que desse negativo para mostrar para vocês. Ah, aqui é. Water? Não, foi o water. Tinha algum que estava negativo. Mas aqui a gente consegue já ter uma ideia, né, de por que que, o que está sendo feito em cada etapa, por que que está positivo, por que que está negativo, tá? E comparando aí os nossos resultados. Então, olha lá, quanto, né, material ele já considera que estavam lá dentro daqueles insumos que a gente adicionou. Tá? Isso tudo, ó. E aí você vai vendo, ó, o ferro. Né, a maior parte é culpa do policarbonato. Claro, às vezes são quantidades ínfimas, né? Olha aqui, 5 elevado a menos 5. Então é uma quantidade muito pequena, né, de ferro que essa produção impactou. Mas está lá, ele está presente durante a produção, né, desse material. Tá? E aí a gente aqui vai avaliando, né, se é muito, é pouco. O que eu posso fazer para melhorar, né, e tudo mais. Aqui também no inventário, ó, a gente consegue ver cada um, né, os resultados, tá? Direitinho o nome de cada um, onde impactou, mais, menos, tá? E olha na análise do impacto. Ó, vem aqui os valores em unidades, né? Então, ó, o aquecimento global, né, 0,49 kg CO2 equivalente. Pegada de carbono, né? Então a gente consegue avaliar cada um deles. Aqui é explorar, depois disso explorar. Tá? Então, olha, esse aqui é bem legal, a árvore de contribuição. O selênio, ó, um exemplo. Selênio, né? Lembra que a gente viu que ele vem ter uma contribuição de 100% na parte do, né, do meu processo como um todo, o enchimento. Mais uma, 83,7 é na parte de transporte. Vamos ver quem é o responsável. O transporte em si emite selênio, a queima do combustível. Tá? Você vê que o grano, a etapa anterior, nada. Então, aqui, ó, a maior parte da contribuição foi do transporte e um pouquinho da água potável. E aqui eu consegui alterando. Ó, vamos ver o Rod. Então, teve uma parte vindo de cada um. Claro, olha a quantidade, né? Elevada a menos 21. Então, não é algo significativo. Mas eu posso ir aqui nos meus interesses, né, que eu quero avaliar dentro dessa produção, selecionar e ver, fazer essa árvore de contribuição, é bem legal. E também posso, ao invés de selecionar, né, o material, a categoria. Ah, na acidificação, olha lá, temos uma contribuição de transporte de. Ih, perdão.
Nossa, que coincidência, meu orientador do CETEM tá me ligando. Só porque eu falei hoje do CETEM pra caramba. Então, olha lá, a produção, né? A gente vai abrindo aqui, ó. O policarbonato é o mais responsável aí pela acidificação. Os outros não tanto. Beleza? E aí é explorar agora e ir analisando esses resultados. O que né, impactou aqui, por quê? O que que eu posso fazer? Se é muito, se é pouco? Quais medidas a gente pode tomar? Ok? Tudo mais. Onde você clicou para calcular? Aqui, ó, Marcelo, quando a gente volta lá no General Information, né? Na verdade, aqui no Bottle Production, tem que calculate, tá? Aí ele vai calcular todo o fluxo ali do. Aqui era o gráfico, né? A gente conseguia ver. E aqui, ao clicar em calcular, ele vai fazer essa análise de novo. Tá? E aí dá todos aqueles resultados lá. Bom, mas agora eu quero comparar um com o outro, né? A nossa ideia final era comparar e ver quem impacta mais. Como que a gente faz isso? Deixa eu fechar aqui que tem muita coisa aberta. Já estão acabando, tá? Vamos ver. Vou deixar esse aberto, né? Que é a nossa categoria. Deixa eu só conferir aqui como é que fazia de fato a comparação. Model graph. Afinal. Só como linka um com o outro. New project. Calculate. No final tem como comparar um com o outro. Só um minuto. Ah, e aqui, ó. Project Setup. Então, agora a gente volta aqui. Aí tem aqui Projects. E aí, aqui dentro do projeto, agora a gente pode criar, né, um projeto novo para fazer aquele englobar os dois sistemas, né? Temos dois sistemas de produção, né? Já ouvimos um isolado, o outro também. Só que agora eu quero comparar os dois. Então vem aqui New Project, bota o nome, é PET versus PC. Finish. Tá lá, né? Agora, deixa eu ver aqui como fazer. Ah, aqui, ó. Os sistemas que eu vou comparar, né? Compared Product System, tá? Estão acompanhando. Criei, né, o meu projeto e agora o PET versus PC. Eu quero comparar esses dois. Vou vir aqui, ó, Product System. Temos nossos dois produtos, né? Para comparar. E aí eu vou lá, ó, produção do PC, né? Do policarbonato. E a segunda é a produção do PET. Bota aqui PC, posso renomear, né? Lembra que é importante nomear tudo. Beleza, quantidade, confiro, né? Confiro no final, ó, o que que está saindo, né? As garrafas cheias, tudo ok. Vou lá em Report, aqui, ó, no MC, tá? Pronto, calculou. E esqueci de uma coisa, peraí, volto. As categorias, né? A gente tem que selecionar as categorias de impacto, que é o baseline. E aí aqui tem todas as categorias que estão dentro dessa base. Perdão, peraí. Então, olha lá, eu quero comparar o global warming só dos dois. Destiro todas, deixo só o global warming. Vamos deixar human toxicity também. Vou comparar só essas duas. Quero comparar, né, quem impacta mais para o aquecimento global e para a toxicidade. Ele vai calcular. Só um minutinho. Vamos lá. E aí ele compara, ó. Aqui,
as unidades, né, do global warming, da toxicidade, da toxicidade de maneira medida em DB, né, demanda bioquímica. E aí a gente tem comparação, ó, tanto de valores como no gráfico. A gente consegue comparar o global warming. Quem impacta mais para o aquecimento global? PC, né? O policarbonato, que é o PET. Se eu troco para a toxicidade, e o contrário, o PET impacta mais. Ué, mas e agora? Por que que tem essa diferença? Alguém consegue me explicar? Final. Olha lá, as contribuições de cada um, né? E os resultados relativos. Tá? Para cada indicador, o máximo é sempre definido como 100%, e o outro como uma relação, né, desse 100%. Tá? Então, olha lá, 100% para a toxicidade. O outro, em comparado, seria só 39%, né, o PC. Já pulou o aquecimento global ao contrário, né, o PC aí com um impacto maior. Alguém sabe me explicar por que que o PC tem maior impacto no aquecimento global? E o PET na toxicidade? Ninguém quer arriscar? Também, isso, Marcelo. Também o tipo de. É o principal, na verdade, né? O tipo de rejeito, acertou. Tá? Quando a gente pensa lá no policarbonato, no final da decomposição dele gera gás carbônico, aquecimento global, né? Já o PET, ele só impacta na toxicidade, né, para o ser humano mesmo, porque ele vai plástico, microplástico, que vai parar no, na água, né? E ele é muito mais utilizado aí do que o policarbonato. Então, ele tem um impacto maior na toxicidade humana. Mas, em compensação, o policarbonato, olha lá, no aquecimento global, porque ele se decompõe em gás carbônico, né? Um dos seus subprodutos aí da decomposição. Ou seja, viram como é importante a análise dos resultados? Não é só chegar no resultado, tem que analisar. Olha lá, é diferente, né? Os opostos para cada uma dessas categorias. Mas por quê? Porque são produtos diferentes, né? Então a gente tem que agora, a partir desses resultados, analisar. Ah, qual foi melhor, qual foi pior, por quê? Qual dá para melhorar, qual dá para piorar, qual impacta mais, aonde, o que que a gente pode fazer? Isso tudo é uma discussão aí enorme, tá? E é isso. Dúvidas, perguntas? Espero que tenham gostado, tenham entendido. E amanhã vejo vocês. A gente vai ter outro exemplo, tá? Para vocês botarem a mão na massa. Só por esses dados já para ver qual é melhor. Então, depende, Marcelo. Depende. É melhor em quê? O que você quer analisar? É o aquecimento global. Já vimos aqui qual que é melhor. Tá, então, é melhor, a gente tem que definir o que é ser melhor, né? É melhor em quê? Em todas as categorias? Então, a gente tem que analisar todas. É melhor qual impacta menos no aquecimento global? Então, a gente analisa só o aquecimento global. E aí, depois, vai interpretando cada um desses resultados. Entendeu? Por isso que é uma grande análise, né? Avaliação, né? Não é só chegar lá. Chegou no resultado, valeu, é isso. Não, tem que analisar esses resultados. Estão consistentes? Faz sentido? Ok? Mais alguma dúvida? Espero que tenha entendido tudo, esteja tudo tranquilo. Vou parar aqui o compartilhamento, hein? Pera, eu tenho só uma duvidazinha. Na hora que você foi botar para calcular, eu não consegui ver onde você clicou. Ah, tá. O comparar, né? Fazer a comparação. Aqui, ó, report. Não, foi lá no começo. Você, depois que você fez o sistema, você falou: ah, aí tem um botão aqui que você bota calcular. Ah, no Eu estava sistema, ó, anotando criei também. lá a garrafa e tem que calculate. Ah, tá. Show, Tá? valeu. Aqui. Aí ele já vai calcular tudo. E aí depois eu crio um projeto comparando essas duas produções. E aí eu criei aqui, PET versus policarbonato. Até excluir. Ok? Tranquilo? É isso, pessoal. Então, espero que tenham gostado, tenham entendido. E nos vemos amanhã. Amanhã, 2 horas, finalizando aí nosso mini curso. Obrigado, Michel.
Pessoal, alguém tem mais alguma pergunta para o Michel? Bom, então, nesse momento, nós encerramos a segunda parte do mini curso Análise do Ciclo de Vida. Gostaríamos de agradecer a participação de todos os inscritos. Michel, muito obrigado por ter aceitado o convite e pelo conteúdo compartilhado nesse segundo dia.